Ah, meu amigo, o negócio de red dot, negócio de luneta, o negócio é o laser O que botou o laserzinho em cima, acabou Mas espera, como é que eu vou conseguir é, olhar se tem esse trambéi no meio? Será que se eu posso olhar de trivela, de banda? Como é que eu faço para usar isso? <laughs> e rapaziada e moçada do canal, eu peguei esse laser junto com aquela luneta combo Que é um horror de coisa, né gente? Lembrando, gente, não trabalho com vento, tá bom? Só tô para mostrar aqui as corras legal. Aí muita gente disse: Ah, meu amigo, agora tu não erra mais, não. Porque eu só uso laser e nunca erro. Aí eu digo, rapaz, aí eu tentei assim, né? Gente, vamos lá. O, o laser ele possui duas torres, né? Da de cima, de baixo, da esquerda, da direita. Igual Red Dot, igual luneta. Só que ela é bem mais delicada, bem mais sensível. Qualquer clica, o laser já vai lá pro negócio de, Ei, rapaz, rota, oh, não é pra ir não? Ele vai muito de uma vez. Então, primeira coisa que eu digo para vocês: vocês não podem regular o laser de acordo com a mira aqui, com a marcha de mira, não, tá bom? Não faça isso. É de acordo com o disparo. Tiago, como é que tu fez? O laser é uma coisa incrível, gente. Primeira coisa, como é que eu faço para regular ele? Não vou falar agora. Lá, vai lá no finalzinho do vídeo que eu vou dizer como eu regulei ele. do mesmo jeito que eu regulei o red dot. É muito fácil. Fácil, muito fácil, muito fácil. Você não precisa nem mirar, cara. Você não precisa estar aqui, não. Então, vai lá no final do vídeo que eu vou mostrar para vocês como é que eu fiz isso. Então, depois dele regulado, né? Tiago, a maioria das pessoas usa ele na lateral da luneta. Ele é acoplado à luneta. Ele do lado, ele é associado a um red dot. Mas eu posso usar ele só? Claro que pode. Vou mostrar para vocês isso na prática agora. Vou botar a câmera lá filmando o lugarzinho do laser. E eu vou tentar ver se eu consigo filmar ele daqui. Para mostrar mais ou menos se eu consigo mostrar onde o laser tá e mais ou menos onde a mira aberta tá. Bora ver se eu consigo. Ele tá ligado aqui, tá bom? Já que aqui é o seguinte: deixa eu ver se eu consigo focar. Ó, botar lá no flandezinho Gente, mais ou menos uma distância de uns. Que tá uns 10 metros. Ó, ele tá lá no flande Ó, mas eu acho que. Ah, dá para ver, ó. Tá vendo, ó? Ó, lá no Flandre, ó, de dia. Então, o pessoal que diz, ah, só expressa de noite. Não, de dia é muito bom. Ó. O laser é forte, gente. Então, ele pega de boa. Agora, deixa eu ver se eu. Ele tá um pouquinho mais alto do que a alça de mira. pai porque não dá para mostrar. Aí tá o problema, ó. Porque se eu dar um foco lá na massa de mira, né, não vai dar para ver. Não. não, não, não tem como ver isso, não. Vocês têm que confiar em mim. tô usando o chumbinho, né? Polimag. Gente, esse chumbinho é muito massa, cara. E ele. Presta atenção no agrupamento. A primeira vantagem do laser, cadê? Olha lá, vocês estão vendo lá na câmera. É que eu não preciso olhar. Ó, presta atenção. Eu vou botar nesse buraquinho bem aqui, nessa manchinha bem aqui, ó. Tem ó. Ah! calma. Ó, vou botar nessa manchinha mais escura aqui em cima. Ui, ah, foi um pouquinho pra lateral. Vamos ver se dá um agrupamento, ó. Em cima do buraco. Vixi! Vocês estão percebendo que eu não tô mirando? Isso é muito massa, cara! Te dá uma autonomia legal, te dá uma liberdade. olha lá o outro, ó, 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 ó. Aê, he, he. Ah, mais pertinho assim, até eu pego com a mão. Vamos lá, ó. Botei mais ou menos, dá uns. Dá uns 30, não, dá uns 28 metros, mais ou menos, ó. Um pé de caju. Isso é muito legal, ó. Aquela manchinha bem ali escurinha, bora ver. Ah, bora botar outro para saber se está agrupando. Aí tá. Aê, tá. Aí pegou um pouquinho em cima. Acabou. Cara, <laughs> um agrupamento sem estar olhando, hein? <laughs> Ó, os outros eu me peguei aqui. Ela já tá seca, mas a galera toda deu aqui, ó, só deu aqui, gente. Isso sem tá mirando, tá bom? Sem tá mirando! Mas tem um porém, eu sabia, cara, tá bom demais para ser verdade. Tem uma coisa ruim em usar o laser. Você vai causar muita inveja nos amigos de você. Você vai chegar com carabina linda desse jeito, com laser. Os caras vão dizer, ah, o bicho vai deixar de ligar, senão a pílula acaba. Gente, ele desliga apertando, é porque eu fiz um negócio aqui e depois eu explico para vocês. Vai lá no Instagram, eu ensinei no Instagram. Olha a R8 como ficou linda camuflada. Gente, a ação da moto, que é a moto mais o combo da R8, se você ganhar, eu mando uma R8 camufladinha para vocês. Tiago, pode ser de madeira? Pode. Tiago, pode ser a, a, a 6.35? Ah, pode. 5.5? Pode. Você escolhe a R8 que você quiser. Eu mando ela com compressor, com escuba de 3 litros, com estação de recarga, mais 2 mil chumbos e a R8, tá bom? Ó, oh, e uma luneta top, cara. Uma luneta. Tiaguinho, um ah, os caras estão querendo demais. Ó, oh, vai lá e a moto. É tudo isso e a moto. Gente, se você quer participar, eu tô desesperado querendo fechar essa ação, porque eu tô querendo pegar um drone pra gente fazer uns vídeos bacanas. Então, diga pros seus amigos, vamos botar essa bicha para fechar. Esse mês até o final do ano, tá bom? Vamos botar para fechar até o final do ano para ser o presente de Natal do sonho para você. O link, ó, tá aqui embaixo na descrição do meu WhatsApp, tá bom? E vai lá que eu te mando essa ação, tem essas. Tem do essa ação pelo site e tem outros do amigos do grupo dos amigos patrocinadores que tem R8 também. Manda mensagem lá que eu te explico tudo lá, beleza? Quem gostou, <laughs> sente dedando um like, beijão na bunda, até o próximo. É nóis!